Gabeira é esse homem que eu falei, o homem do presente. Líder, começaram com os vampiros, passaram pelo sanguessuga. Agora vamos fazer o quê? Tráfico de órgãos? Houve alguns problemas de disciplina, preciso reconhecer. Expulso de todos os colégios onde estudou. Nós não éramos adeptos da democracia. Era preciso uma ditadura do proletariado, para que você chegasse a um mundo em que os homens não explorassem os homens. O tiro foi um tiro perigoso, né? Que me percorreu o estômago, o fígado e o rim. Ele era o cara que usava uma meia vermelha e uma meia azul, era o cara que vinha com... Ninguém sabia direito se ele era homem, se era mulher, né? Tinha aquela questão, né? Ele provocou muita polêmica, foi justo no plano do comportamento, da política do corpo. Mas eu afirmo, Vossa Excelência está em contradição com o Brasil. O Gabeira é uma figura de esquerda, quer queiram, quer não. Estão forçando a entrada aqui. Um liberal com um coração. Nós nos livramos da parte central da quadrilha, mas a parte secundária é que assumiu. Lá em casa a gente sempre sacaneia, sabe? Porque do jeito que ele me criou, podia ter dado uma merda assim colossal. Hoje o sonho é mais modesto. É o sonho da pessoa que procura se distanciar do cinismo.